Olá pessoal, esse é mais um Fala Carlão e você já sabe, o Fala Carlão é sempre, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. E o Fala Carlão é o seguinte, eu encontro e conheço gente no Brasil inteiro, trabalhando, viajando. Esse moço que está aqui do meu lado agora, o Zé Pádua, que é o gerente técnico da Famasul hoje, nem sempre foi assim. Outro dia encontrei ele no aeroporto e esse outro dia, estou falando aí de uns 5, 6 anos atrás. Você está lembrado disso, Zé? Eu tô lembrado, eu estava na época na Terra Desenvolvimento. Isso mesmo. Uma grande empresa aí de consultoria agropecuária do Brasil. Maravilha. O Zé Pádua tá aqui hoje participando, a gente tá gravando aqui no, nessa reunião de planejamento estratégico do GTPS, que é a mesa da pecuária, mesa brasileira da pecuária sustentável. E o Zé tá hoje como gerente técnico lá da Famasul. E a Famasul, você imagina, faz parte aí da cadeia que representa o produtor rural lá na base da pirâmide, depois vem os sindicatos rurais e a federação e a confederação. Outro dia, inclusive, vocês viram a nossa entrevista aí com o presidente da CNA, com o seu João Martins, esteve conosco lá em Esteio, lá no Rio Grande do Sul, conversando com ele, viu, Zé? Pô, legal. Então, doutor... aqui é o seguinte, só tem prateleira de cima, né, rapaz? Com certeza, a gente tá lá embaixo, trabalho duro. Escuta, fala uma coisa para mim, antes da gente falar aqui do seu trabalho na Famasul e do porquê a Famasul tá aqui dentro, eu já entrevistei hoje o ex-presidente aqui do GTPS, que quando estava na Famasul foi presidente aqui, que é o Rui Facchini. Enfim, estamos conversando com todo mundo, mas antes da gente falar disso, queria que você falasse um pouco, porque você, menino desse jeito, rapaz, é por isso que o Brasil vai dar certo, porque os meninos desse jeito é que estão mandando gente da prateleira de cima, e vem aí daqui a pouco para vocês o Fala Carlinho. Fala Carlinho, a gente só vai entrevistar, esse moço aqui já passou um pouquinho da idade para estar no Fala Carlinho, viu? Mas ele ainda, ele está bem ali, viu, rapaz? Querido, fala um pouquinho da sua história. Bom, sou descendente, né, de produtor rural, lá desde os tataravós, uhum, né, bisavós, mas minha história começou na minha formação, sou veterinário, estudei aqui no interior de São Paulo, mas estou no Mato Grosso do Sul. Esse aqui no interior de São Paulo, você está economizando pra caramba, né, rapaz? Esse cara estudou em Jaboticabal, gente, peraí, não é bem no interior de São Paulo, é uma das melhores universidades do Brasil, né, rapaz? Sim, sim, Carlão, é uma grande escola, então me formei lá na Unesp de Jaboticabal, mas sou sul-mato-grossense de criação, voltei pro Mato Grosso do Sul, então tive a minha carreira baseada lá no estado. Uhum. Trabalhei na indústria de nutrição, depois passei pela terra, consultoria. E há 3 anos estou na Famasul e no Senar, Mato Grosso do Sul, como gerente técnico, trazendo aí esse apoio técnico para essa federação que é muito importante para nós lá no Mato Grosso do Sul. Olha, eu vou te falar pelo Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo, o Sindicato Rural Patronal no Estado de São Paulo, ele fez parte até da minha infância, né? Porque meu pai era pequeno produtor rural, sempre encontrava no sindicato algumas coisas, alguns serviços, tinha até dentista, enfim, umas coisas desse tipo que o Sindicato Rural oferecia. Como é que é lá no Mato Grosso do Sul? Continua nessa linha, né, Carlão? Uhum. É óbvio que muitas coisas evoluíram, né, se aprimoraram, mas hoje, basicamente, o que é o papel do sindicato, da federação e da confederação? Uhum. É representar o produtor, porque o produtor não tem tempo, ele está dentro da propriedade dele, gerindo o negócio dele, então a entidade, federação, ela participa das cadeiras, das discussões, das proposições para o governo, uhum, para a iniciativa privada, para fomentar e melhorar o ambiente de negócio. Esse é o grande papel, representar o produtor rural. E aí a gente também devolve para eles uma série de serviços. Acompanhamento técnico, assistência técnica, orientação para algumas decisões importantes dentro da porteira. E também leva os anseios do produtor para as outras esferas, né? O executivo, poder judiciário, legislativo. Então a Famasul tem esse papel de ser a porta-voz do produtor rural. Isso é um trabalho muito importante, um trabalho fundamental, mas eu diria até que essa miudeza, vamos chamar assim, esse serviço que vocês devolvem, talvez seja até mais percebido ainda, principalmente pelos pequenos produtores, né? Sem dúvida, porque a gente sabe que o pequeno e o médio, uhum, muitas vezes não tem talvez a capacidade financeira e estrutural para se preparar para algumas demandas. Então, a federação entra como um instrumento muito importante para eles, principalmente em pautas de setores não tão relevantes dentro da balança econômica. Então, a gente acaba
fazendo esse contrapeso, levando as demandas das pequenas cadeias, dos pequenos produtores também. Mas sempre pensando num todo, né, Carlão? Sim, pensando na cadeia como um todo, que engloba desde o pequeno até o grande. Então, todo mundo faz parte do sistema FamaSul. Nós estamos lá para representar todos esses produtores, desde o produtor de peixe até o produtor de suíno. Então, a gente atende todo mundo lá. Eu conversei aqui com o Rui Facchini, que já foi da FamaSul, e quando foi da FamaSul, esteve aqui também como presidente do GTPS. E aí eu te pergunto o seguinte, como é que é o diálogo entre a FamaSul e o GTPS? O porquê da sua presença aqui, o porquê da participação da FamaSul aqui nesse grupo de trabalho tão importante? Bom, a FamaSul está no GTPS desde a fundação. Uhum. A FamaSul está muito alinhada às pautas de sustentabilidade, assim como o Senar, Mato Grosso do Sul. Então, assim, é fundamental a gente estar dentro desse fórum para discutir, trazer ideias e trazer o olhar do setor produtivo para essa mesa de trabalho. Aqui a gente tem indústria, insumo, varejo, até as ONGs, então é importante trazer o olhar do produtor rural. Então, por isso que a FamaSul, ela sempre se coloca como protagonista, como agente mesmo de mudança, de atuação dentro dessas discussões. Então, para nós, é fundamental estar aqui. E o que você achou desse evento aqui? Porque, ó, vou te falar, rapaz, eu não sei, vocês perceberam aí que eu estou trabalhando muito aqui nesse evento. Esse evento aqui vale, sabe aquela história, vale por uma refeição completa aqui. Esse evento foi instigante e eu queria saber o que você está levando para casa aqui, qual a reflexão mais importante que você tira daqui hoje. Olha, Carlão, foi muito legal poder interagir de forma mais efetiva, mais ativa, com todos os elos que compõem o GTPS, né? Indústria, varejo, ONGs, o pessoal de insumos, foi muito legal, foi muito enriquecedor. Ao mesmo tempo, acho que nós também cumprimos o nosso papel em levar o nosso pensamento, a nossa visão, como que a gente enxerga a questão da pecuária sustentável no Brasil. Então, assim, o que eu levo para casa é essa bagagem mais abastecida, né, com mais informações, um network muito importante, o produtor rural precisa interagir, conversar, dialogar mais com os elos da cadeia produtiva da carne, que é uma cadeia complexa, muito complexa, não é simples. Então, foi um evento bastante enriquecedor e a gente espera que o grupo, agora com as demandas organizadas e recebidas, o grupo, né, o GTPS, a comissão executiva, coloque em prática e faça o desdobramento dessas ações. Mas a comissão executiva, como vocês já viram por aí, é um povo da prateleira de cima, com certeza eles vão resolver isso, né, rapaz? É a nossa expectativa, né, Carlão? Eu tenho a honra de estar participando como conselheiro no conselho diretor, em nome da FamaSul, uhum. E nosso papel lá é acompanhar, cobrar e dar a força, a energia necessária para que as ações de fato aconteçam e a cadeia, o produtor rural, a indústria, o varejo, tenham entregas tangíveis, né, palpáveis desse grupo. Maravilha. Querido, brigadão pela sua presença aqui. É sempre uma honra falar com você, viu? Não foge não, viu? Obrigado, Carlão, pela oportunidade. Parabéns aí ao seu programa de longa data, né? Pois é. Você é um ícone já da comunicação do agro. Então, parabéns. Muito obrigado. É isso aí, gente. Eu falei aqui com o Zé Pádua, que é o gerente técnico da FamaSul. E este foi mais um Fala Carlão, sempre, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. Fui!